Oi, pessoalzinho. 7 horas, boa noite. Chegando aqui para mais uma live do Tools for Life, onde a gente faz esse grupinho de estudos muito legal, muito interessante, sobre o livro Como Se Tornar Sobrenatural, do Dr. Joe Dispenza. Muita gente comprou o livro e está acompanhando junto da gente. Isso é muito especial. Vou colocar aqui que hoje a live é perguntas e respostas de vocês sobre o livro. Tá bom assim, né? Acho que se ficar muito longo, não vai. Ai, peraí. O comentário tá subindo. Vai dar, aí. Prontinho. Sejam todos bem-vindos. Vou chamar minha irmã, Kelly Jabour. Começar. Esse é o livro, para quem não sabe, tá? Livro do Dr. Joe Dispenza, maravilhoso, sobre espiritualidade com respaldo científico. Oi, Kel. Oi, tudo bem, tudo pessoal? Bem? Tudo bom, Liuzinha? Tudo bom, boa noite. Boa noite. Um pouquinho de cólica hoje, estava aqui me centrando, tomando chazinho, tô com uma velinha hoje, fiz um climinha bem gostoso. Ai, que ótimo, eu também sempre tô com a minha velinha aqui, ó, meu incenso, né, pra gente ficar aqui energizados, juntos. Na tá vibe. Tudo bem em São Paulo? Tudo bem, muita correria, muito cansaço, amanhã eu já trabalho de novo, até tarde, segunda também, terça também, quarta volto pro Rio. É, tô assim. São Paulo, Paulera. O ritmo é assim, né? 220, total. São Paulo, saudade de São Paulo. É verdade. Eu tô pra ir também agora em setembro. Tô com vontade de ir. Tem tempo que eu não vou, né? Tô com saudade. Vou aí ver meus amigos e pacientinhos. É uma boa. A minha vida aí no Rio é bem mais tranquila. Aqui é um pique, assim, que as coisas não param, né? E eu acabo que só trabalho aqui, praticamente, né? Meus trabalhos, a maioria, é tudo aqui. Então, chegando aí, eu vou precisar de uns dias de descanso. Mas está tudo ótimo, graças a Deus. A gente estando com saúde, a gente já está feliz, né? Muito feliz. Ainda mais nos dias de hoje. Certeza. É. Aqui está uma chuvinha gostosa também. Já está todo mundo entrando, ó, já tem bastante gente aqui na sala. É, queria só avisar que tem uma caixinha de perguntas para vocês mandarem as perguntas de vocês. A Toti, nossa assistente especialíssima, está aqui também sempre. E ela já vai ler algumas perguntas para a gente que vocês mandaram durante essa semana. E vocês também podem mandar a pergunta aqui na caixinha de perguntas, tá? Tem um ponto de interrogação, que é onde você pode escrever. É... E aí a gente vai seguindo intuitivamente, né, Kel? Sim. É, vamos ver o que eles vão mandando, né? A Toti vai ajudando aí a gente. Senão já tem algumas lá do Insta, né? Do perfil do Insta, que a gente também, qualquer coisa, pode ir começando por elas, né? É, como você preferir. Como vocês preferirem. Tanto faz. A Toti já tá aqui? Eu não vi, não dá para acompanhar porque vai subindo rápido. Mas ela já tá, com certeza. Ela chega antes da gente. Toti, cadê você? Bom, abre aí se de repente alguém já quer começar a fazer alguma pergunta, ou se não quiserem, a gente vai começando por ali enquanto o pessoal vai esquentando e lembrando de alguma pergunta. Ó, né? Kel, já tem uma pergunta aqui agora que alguém mandou. Se você quiser, a gente pode ir começando com essa, enquanto a Toti vai se organizando aí e manda pra gente as perguntas depois na sequência. Vamos começar por essa? É uma pergunta legal. Claro. Cadê? Eu não vi a pergunta. Qual é? Eu não consigo ler os comentários. Ah, já entrou outra, mas peraí. Não, acho que eu consigo colocar aí para vocês verem. Olha que legal. Ah, legal! Show! Legal, fica né? Ótimo assim, Leo. É, quando o pessoal escreve na caixinha de perguntas é ótimo, porque aí todo mundo consegue Aliás, ler a pergunta. Exato, essa pergunta foi ótima, hein? Que essa pergunta, gente, ela é clássica, né? Uhum. Posso já começar comentando e depois você comenta? Pode. Enfim. Pode. Essa pergunta, gente, todo mundo me pergunta aqui, né? Porque eu vejo claramente aqui com os meus pacientinhos. Ai, mas até quando? Mas cadê o prazo? Quando? Será que tá dando certo? Gente, é igual quando você tá plantando uma semente. Você não pode plantar e ficar assim, ai, não sei se eu plantei direito. Deixa eu ver, deixa eu catar, deixa eu abrir de novo para ver. Porque aí você não vai deixar a semente brotar. Tudo tem um tempinho, né? O importante é você não focar no prazo, e sim na coerência vibracional. Tem que estar
compatível, a sua energia, o seu campo eletromagnético tem que estar compatível com o como você vai se sentir quando aquilo acontecer, né? Com o seu desejo, o seu objetivo final. Então, o importante é estar vibrando naquela energia e acreditar, porque senão tem uma coisa que é muito importante, que é chamado, né, efeito Zenão, que é justamente quando você fica ali obcecado e não solta. Você tem que deixar aquilo acontecer. Ou seja, você observa aquele potencial no infinito, né, no campo das infinitas possibilidades, ou seja, aquilo é ainda um potencial, está no nível de energia, está numa forma de onda e vai se manifestar depois aqui no nosso, né, no nosso mundo tridimensional, na matéria. Ele vai se concretizar, mas você não é você que controla isso, tá? Você tem que sintonizar com aquilo, visualizar, observar aquele elétron, né, para fazê-lo colapsar e entregar. Aí já não cabe a você. Entrega para essa inteligência maior, né? Essa inteligência superior aí que rege tudo e todos. Né? Você quer comentar mais alguma coisa, Lil? Então, sabe uma coisa que o Dr. Joe disse que me chamou muita atenção? Ele falou assim, não vou falar as palavras certinhas porque eu estou lembrando de cabeça aqui. Ele falou assim, quanto maior a emoção, quanto maior o sentimento... É o Beninho? É. Tem alguém. Nossa, latidão, parece que é um cachorrão. É, quando alguém chega, alguém faz algum barulho assim, ele dá um para dizer que não, ele está aqui cuidando acho da que casa. Eu tô de fone, aí o latido vem muito alto. Parecia um gorila. É, ele diz que quanto maior a emoção, quanto maior o sentimento atrelado àquela visualização, mais rápido acontece. Eu lembro Exato. Que ele deu essa dica. Então, Sim. assim... Eu entrei no Quantum essa semana, né? Aí eu tava lá visualizando, assim, as coisas que eu tava planejando, as coisas que eu tava desejando e tudo mais. E aí eu percebi que começa, quando parece muito real, tem coisas que parecem mais fáceis da gente visualizar, né? Eu acho que essas coisas a gente tá mais alinhado, a gente já tá querendo aquilo há mais tempo, é mais natural. Tem outras que você tem que ficar meio que criando, assim, eu reparei, sabe? É mais difícil, assim, você ficar... Como é que vai ser isso? Não flui assim de uma vez. E tem vezes que eu entro lá e já vejo a coisa, já vejo a cena acontecendo, sabe? Eu não sei explicar exatamente por que isso acontece. É porque eu estou mais distante, não sei. Eu sei que assim, quando flui, eu consigo ver a cena e eu consigo me sentir no lugar. Tipo aqueles sonhos vívidos que quando a gente acorda parece que a gente estava com a pessoa, sabe? Quando a gente consegue visualizar e sentir tudo o que está acontecendo, sentir mesmo, eu acho que essas coisas estão mais prestes a acontecer. A gente está colocando mais emoção ali, sabe? A gente está sentindo mais, porque ele enfatiza, exatamente, ele enfatiza que o fato de sentir com muita intensidade está associado à velocidade daquilo que vai se materializar. Então, pessoal, tem que entrar no quantum, se acostumar com aquela visão, com aquela imagem, se ainda está distante. Entra de novo, tenta sentir os detalhes, tenta fazer aquilo ser o mais natural possível, como se estivesse acontecendo, porque lembra que a nossa mente não sabe distinguir o que está acontecendo ou o que a gente está imaginando? O importante é o sentimento é a experiência para a nossa mente, né? Para a nossa mente, aquele sentimento é a experiência já, não importa se é uma visualização que está dando aquele sentimento em você ou se você está realmente vivendo aquilo. O importante é o que você está sentindo. Então, tem que entrar, ficar ali até você sentir as coisas. Você começa a rir sozinha. Eu estava rindo assim, É, sozinha. exatamente. É muito bom Sabe? rir. Sim. Exatamente. Aí eu Quando acho que você se. ri. Dependendo do que for, vamos supor que seja uma cura. A pessoa pode se emocionar, pode chorar. Quanto maior essa emoção, ó, que eu senti agora, por exemplo, um Sim. arrepio, sabe? Acho que quanto maior essa emoção, quanto mais você se conectar através da emoção com essas visualizações, eu acho que mais rápido vai acontecer. Com certeza, e você falou um detalhe importante, né, de rir, porque realmente quando a gente ri, a gente envia uma mensagem bioquímica mesmo, né? Todo o nosso cérebro ele se modifica, você ativa seus neurotransmissores, é muito importante. As neurociências comprovam, né, o efeito do sorriso mesmo. Então, às vezes você tem que forçar, mas não tem porque você não está sentindo, mas força, dá uma forçadinha que vai valer a pena, né? E isso vai te ajudar também a confundir o cérebro, como a gente estava falando, ele não sabe muito bem o que é real, o que não é. Ele vai acreditar, vai falar, bom, então deve ter algum motivo para eu rir, né? E vai assim atrair a sua vibração, já vai estar compatível com aquele sorriso que vai realmente atrair, né, o que você quer.
E é uma questão de treino mental, é o que ele fala aqui, né? Você tem que ensinar emocionalmente o seu corpo como é que é essa sensação que você está cocriando aí no seu futuro, para o seu futuro, mas você já está sentindo aqui no momento presente, é uma questão de treino. É o que a Lila falou, às vezes pode ser estranho, você ainda não está se visualizando ali, você não acredita que você é capaz, que você é merecedor, ou sei lá o quê, você ainda não consegue visualizar, mas dá uma treinadinha que vai ficando mais natural. E ele fala que é para fazer até acontecer. Entendeu? Vai fazendo, seu corpo vai se treinar nessa nova direção, né? Ao invés de ficar treinado lá nos vícios negativos que a gente fica ali, que é o que a gente vem falando, né? E Kel, posso ler uma coisa muito interessante que a Sampi Ribeiro escreveu aqui? Olha que legal que ela falou. Estou fazendo a bênção dos centros de energia e curei a candidíase recorrente, que medicamentos não fizeram nada por mim. Tá vendo? Muito bem! Quem foi essa? Quem foi essa? Sampi Ribeiro. Sampi parabéns! Ribeiro. É, não dá pra ver o nome dela, né? Mas enfim, parabéns! E, gente, é isso, né? Ele dá muitos exemplos, a gente vai falar depois, né? Mas tem muitos casos, realmente, em que as pessoas conquistam tudo, né? Assim, não tem limites. Realmente, a gente é capaz de tudo, né? Você quer responder essa aqui enquanto eu olho a caixinha de perguntas? Mas já tem uma aqui nos comentários que eu acho que é legal e é fácil de responder. É, a Ju Célia Alves Borges pergunta, como sair do loop pensamento-sentimento? Você podia ir respondendo essa enquanto eu vou lá na caixinha escolher a próxima para colocar aqui embaixo, pode ser? Sim. Aqui, como sair do loop pensamento-sentimento? Sim, deixa eu só falar rapidinho aqui um resumo que eu lembrei, que ele fala sobre isso, né, das coisas que são possíveis, ó. Alguns alunos baixaram os níveis de colesterol simplesmente sintonizando em um potencial, né, de saúde que ele foi visualizando, baixaram marcadores de câncer, fizeram tumores desaparecer, também criaram ótimos empregos novos, férias com todas as despesas pagas, novos relacionamentos saudáveis, mais dinheiro, experiências profundamente místicas, etc. Acredite, minha equipe e eu já vimos de tudo, vá em frente, entre no desconhecido. Enfim, aí ele estava explicando, né, para continuar mentalizando isso, porque tudo nós podemos, né? Ele, no capítulo 6, ele cita alguns casos e ele fala exatamente isso. Se essas pessoas conseguiram, todos nós conseguimos, tá? Só para fechar essa pergunta. É, e sobre Kel, também, rapidinho, só lembrando que na live que a gente fala sobre o quantum, que tem no título, o quantum, a gente explica com mais detalhes o que ele falou no livro. Sim. Sim. Né? Então, quem tiver ainda com dúvidas com relação a essa questão do tempo, pode dar uma olhadinha lá, tá salvo no meu IGTV. Kel, só um complemento também. A Sampi Ribeiro falou, manifestei os meus na mesma semana. Olha que legal. Que máximo. Ele falou, pode acontecer. Tem muito a ver com a intensidade do quanto você já sente, já visualiza aquilo, né? Uhum. E não tem que focar no prazo, gente. Entrega, solta e confia, né? Gente, que ela tá bombando. Ela falou, faço sempre meus mind moves e eu até choro. Estou conseguindo manifestar muitas coisas rápidas. Incrível. Legal, é muito bom, porque são depoimentos ao vivo aqui, reais, né, gente? Eu também tenho manifestado muitas coisas e já tô com um aqui que deixa acabar. Tem dois aqui especiais que eu tô focando. Deixa eu acabar de concretizar que eu vou também compartilhar com vocês. Legal. Não tem a ver com Tools for Life, né, Lil? Mas maneiro. Enfim, você tem que ver aquilo, que eu tô mega focado, ó, na visualização. Enfim, legal, vamos responder. Eu adorei essa sua visualização. Nossa. É bom que ela me inclui. Então você já coloca incrível. A gente lá no quanto, já que incrível. Eu tô sentindo isso aqui agora. Total, total. Ai, ai. Enfim, vai. Então, sobre o ciclo pensamento e sentimento, é o que a gente falou muito em todas as lives, especificamente na anterior, né? A gente falou muito, a gente reviu muito essa parte. Que basicamente o nosso pensamento, ele tem uma carga elétrica que gera uma emoção, que tem uma carga magnética, e isso forma um campo eletromagnético à nossa volta. É um campo invisível, mas ele é tão real quanto as coisas palpáveis, né? A gente vem falando sobre isso, que o que nós podemos ver com os nossos olhos é menos que 1% da realidade, gente. Tem até um outro livro também, de física quântica, que se chama, estava um amigo meu me indicando, A Realidade Não É o que Parece. E é exatamente isso, esse título é perfeito, né? Porque é bem isso, né? A gente vê muito pouco do que realmente existe, tá? A gente vem falando sobre isso sem ser anterior na Liu, que a gente falou dessas ondas, raios X, ondas infravermelhas, todas as frequências invisíveis, né, de rádio, ondas de rádio, todas as frequências que a gente não vê, mas que realmente existem. A gravidade, as ondas sonoras, as ondas elétricas, a própria internet que está nos possibilitando estar aqui, né, tudo isso são ondas eletromagnéticas. E nós não vemos, então não podemos nos basear apenas no que nós não vemos. A gente estava falando que até na Cabala é o mundo do 1%, né,
né? A gente só vê 1%, nome. Isso é muito ele louco, ele fala, gente. Né, tem o mundo do 1% e o mundo do 99%. Eles já sabiam disso, que a física quântica hoje comprova, que realmente é menos até que 1%. É o mundo do menos 1%, né? Mas é isso, a gente vê muito pouco. Então, é fato, é isso que a ciência hoje comprova, coisas que teorias tradicionais, assim, espiritualistas já falavam há milênios, né? Que realmente a nossa energia, ela afeta a nossa realidade, ela afeta o nosso campo eletromagnético, e esse campo eletromagnético vai atrair coisas compatíveis com o que a gente está vibrando, né? Então a gente tem que, em primeiro lugar, cortar o pensamento negativo, tá? Porque aí a gente vai mudar essa vibração, esse campo eletromagnético, a nossa assinatura, né, eletromagnética, o nosso estado de ser vai modificar. Então a gente tem que trocar os pensamentos negativos por positivos, gerando emoções elevadas, de gratidão. Todo mundo, mesmo que tenha tido um mau dia, que esteja numa má fase, tem alguma coisa para agradecer, nem que seja a própria vida, a própria oportunidade de estar aqui crescendo, se aprimorando como alma, como espírito, aprendendo, se refinando, mesmo apesar dos desafios, inclusive através deles, principalmente, né? Através dos obstáculos, dos problemas, dos desafios, mas a gente está aqui se refinando, aprendendo, amadurecendo a nossa alma. Às vezes a gente vai meio quebrando a cabeça mesmo, mas faz parte, né? E às vezes a gente tem acesso a esses conhecimentos, esses estudos, para não quebrarmos tanto a cabeça, para facilitar ali e acelerar um pouquinho, né? É como se a gente estivesse num lugar que a gente tem o GPS, é um GPS espiritual, esses conhecimentos, a nossa própria intuição, né? A nossa própria conexão com o nosso eu maior vai trazer um atalho para a gente evoluir mais rápido, evoluir de forma menos dolorida possível também, né? E compartilhando e trocando, então, melhor ainda. Essa é a nossa intenção aqui, né? Exato. É que, assim, se a gente for pensar em alguma dica mais prática com relação ao pensamento e sentimento, eu acho que isso que você falou, que você lembrou, né? Que a gente já falou em outras lives, é de cortar o pensamento no começo, é, assim, o mais importante. Em primeiro lugar, observar quais são os pensamentos nocivos, né? Pensando de um jeito prático, que eu fiz isso comigo uma vez. Fiquei pensando, fiquei observando quais eram os pensamentos negativos e que eu tinha que trocar urgente. E aí, toda vez que ele vinha, tinha que cortar, trocar ele logo por um bom. Ou simplesmente banir ele, falar não, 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 firme. Ou para ele não voltar. Ou então, já trocar ele pelo oposto. Se você pensou, ah, tô gorda, ah, tô feia, ah, tô chata, qualquer coisa ruim, você fala, não, eu tô bem, eu tô bonita, eu sou maravilhosa, você troca por alguma coisa boa, né? Mas se você não conseguir trocar pelo oposto, pelo menos fala, não vem esses pensamentos hoje, e fica neutra, sabe? Porque se a gente não faz isso no começo, se a gente não tá ali vigiando, acho que é o tal do vigiar e orar, se a gente não tá vigiando, eles vão chegando de mansinho, e aí a gente vai entrando num looping negativo, numa bola de neve negativa, sabe? A gente até falou aqui numa outra live. É, aquele pensamento que escapou, traz outro. Aí depois traz outro. Sim. Aí se você está indo se arrumar para um trabalho, para uma reunião, para um encontro, para qualquer coisa, você fala assim, não, acho que eu não vou com essa roupa não, não estou podendo, não, está chamando muita atenção, vou passar desapercebida, vou botar um preto, sabe? Você começa a se minar. E aí você chega lá no seu trabalho, ou naquela reunião, ou naquele encontro, e aí você já está assim, sem energia. Então vira uma bola de neve negativa, uma espiral negativa. Então tem que cortar no comecinho, porque às vezes foi só aquele pensamento de tô feio, eu tô gordo, eu tô isso, eu tô aquilo. Entendeu? Foi só um pensamentozinho que estragou o seu dia inteiro até aquele momento importante. E aí no outro dia você vai acordar como? Porque aí degringolou tudo, sabe? Então tem que ficar atento mesmo e substituir o pensamento negativo pelo positivo. Falar, não, tô bem, tô bonita, tô com saúde, eu tenho vida, eu tenho Deus no meu coração. Se tiver aqueles livrinhos que você abre assim e já lê alguma coisa rápida, sabe? Se conecta com aquilo, ou bota uma música boa que te deixa animada. Agradece a Deus, que, né, que a El falou, agradece a Deus por alguma coisa, porque isso já eleva a sua frequência. E aí bota aquela roupa maravilhosa, chega com aquela vibe maravilhosa, com aquele cartão de visita incrível para o seu encontro, para a sua reunião. E é assim todos os dias, uma luta mesmo. E a gente vai tijolinho por tijolinho vencendo dia após dia. Né? Eu acho que, de um jeito prático, acho que é isso que a gente tem que fazer, né, Kel?
É uma faxina mental, né, gente? É literalmente, eu sempre dou esse exemplo, mas é isso, a gente não toma banho, às vezes tá mó frio, tá uma preguicinha, né? Tem que escovar o dente, passar fio dental, lavar o cabelo, secar o cabelo, né? É tudo isso. Então, assim, é um cuidadinho que a gente tem com o nosso corpo, a nossa mente e a nossa alma. E ouvir afirmações positivas é uma excelente também dica, né? Às vezes aquilo vai entrando, então quando você tá ali difícil de sair daquela onda de pensamentos negativos, quando você perceber, se você tiver o hábito de ouvir as afirmações positivas, nem que seja 5 minutinhos, gente, por dia, entendeu? No fim ou no início do dia, de preferência, porque aí a mente, ela tá mais receptiva, né? A mente subconsciente, ela tá mais aberta, então, e a gente tá mais relaxado, a gente consegue absorver melhor aquilo. Ouvir afirmações positivas, ouvir um mantra, só para mudar a sua energia, o mantra, ele também dá uma limpada, né? Dá uma ancorada ali, né? Enfim, tem muitas dicas aí sobre isso, mas basicamente é fazer esse monitoramento, cortar os pensamentos negativos e ir observando, porque esse pensamento gera uma emoção correspondente e afeta o comportamento também, é o que a Lila falou. Se bobear, você nem vai mais, você cancela, inventa uma desculpa, se sabota, entendeu? Ou vai, faz caquinha, né? Clássico, né? Então a gente não pode deixar isso acontecer, a gente tem que ficar vigiando mesmo e, como tudo, a gente precisa se dedicar para aprender a dirigir, para aprender um trabalho novo, para aprender, então a gente tem que se dedicar a isso também, tá? Vamos para a próxima Depois pergunta, vai então. Ficando mais automático, né? Depois vai ficando mais automático. Dois pensamentos positivos, ó, para vocês já lembrarem, quando estiver lá pensando uma coisa negativa, não, para, aí junta os 3 dedinhos, que é uma técnica que eu sempre ensino para quem me acompanha lá, né? Eu quero, eu posso e consigo. Não, vai dar tudo certo, eu quero, eu posso e consigo. Ou, me amo profundo e completamente, né? Então, assim, em vez de calar negativa, não, me amo profundo e completamente. Não vou ficar alimentando essas coisas que me enfraqueçam. E sim, pensamentos que me fortaleçam. Sabe o que a gente pode fazer, Toti? Postar essa semana algumas dicas práticas para sair do loop pensamento-sentimento, que eu acho que isso é o mais importante do livro, né? Assim, é o primeiro passo. Quando você consegue melhorar essa sua assinatura eletromagnética, aí você vai entrar no quantum com outra vibe, você não entra pelo sentido, você entra pela consciência. Então você tem que estar com a sua mente livre, numa frequência boa, porque você vai atrair do quantum a manifestação compatível com o que você está vibrando. Então acho que o passo número 1 mais importante é sair do loop pensamento, sentimento negativos, óbvio, né? Os positivos a gente quer manter. Então, de repente, essa semana a gente posta aos pouquinhos umas dicas práticas. Acho que isso ia ser legal. E umas frases, né? Confio na inteligência universal. O universo é matematicamente perfeito. Tudo está no lugar e na hora certa, né? Confio no flow, me amo, essas coisas. Me amo profundo e Kel, completamente, igual eu estava falando. Vou postar olha que umas dica frases. boa. Que a Tereza Furtado, nossa xodozinha aqui, que ela tá desde o primeiro dia. Ela Ah, falou ela é uma assim: fofa, Tereza. deixa... Ela é minha vizinha aqui em São Paulo, qualquer hora eu vou encontrar com ela para tomar café. Ah, Ela que já entrou na máximo. nossa live 2 vezes, lembra dela? Uma É, vez entrou de claro. caixinhas, uma vez entrou lisa. Sim, com certeza, Tereza. Quando eu for para São Paulo, em breve também vou te chamar. Acho que eu vou agora em setembro. Ah, e Ela, Tereza, tá Márcia, disputada, Marina, hein? quero ver todas Ah, na elas. Tem... verdade, quando Na verdade, a gente acabar, tem que quando fazer um melhorar a evento. questão da pandemia, a gente tem que fazer um evento e tal. Mas olha o que Com ela escreveu. certeza. Com Deixar certeza, à vista verdade. as conquistas recentes ajuda também. Nossa, isso ajuda muito. Deixar à vista as conquistas Sim. recentes ajuda também. Isso é Relembrar. uma ótima dica. É, ficar Exatamente. vendo algum prêmio, algum troféu, alguma carta de agradecimento por alguma coisa maravilhosa que você fez ou alguma coisa Alguma simbólica de alguma superação. promoção, alguma Uma superação, total. faculdade que você fez, um curso que você terminou, alguma superação. Você não, você era sedentário e começou a malhar, né? E qualquer Exato, coisa vale, exato. gente. Uma Uma foto, é lista, verdade. pode fazer, isso é uma técnica até da psicologia positiva. Você colocar uma lista de todas essas superações, pequenas e grandes vitórias que você considera na sua linha do tempo, né? Lembrar de coisas importantes que você conquistou e você foi fazendo, porque às vezes você meio que se desconectou desse poder em você, mas aí você tem que Não, a lembrar gente quanta esquece. coisa você já passou, nossa, é verdade, passei por aquilo, pô, conquistei aquilo, pô, superei aquilo, superei aquela separação, né, É conquistei aquela verdade. tal coisa, terminei aquele curso, entrei, consegui aquele emprego, né? Tem muita É coisa legal aí para verdade. lembrar. Total, porque a gente vive aquilo intensamente e depois passa, né? Parece que a gente esquece. Ok, olha É só, bom relembrar Lívia, esse poder. que também a xodozinha está sempre aqui, Sim, adoro ela você, Lívia. falou assim: como desenvolver um sentimento mais intenso para manifestar? Eu vi que isso é recorrente, já tem várias perguntas com relação a isso, que a gente estava falando que quanto maior o sentimento, mais rápido a gente vai manifestar.
Eu vou já dar uma dica aqui que Isso, eu me responde aí, inspirei. você que falou isso, né? É, não, se você quiser completar depois, Não, mas pode eu responder. já tive uma inspiração aqui de assim, vamos supor que você queira uma cura ou mudar de emprego. Você tem que pensar, quando você estiver lá na sua visualização, no seu trabalho de consciência, né, de expansão e de visualização, você tem que pensar. Em como você se sentiria quando você recebesse aquilo, quando você conseguisse aquilo, sabe? Então você fica visualizando assim, quão maravilhoso ia ser ter essa vida desse jeito que você quer, ter esse emprego novo, ter essa cura, ter essa saúde, essa alguma coisa que você está buscando, sabe? Você fica pensando assim, como é que vai ser quando isso acontecer? Só de você visualizar como é que vai ser quando isso acontecer. Você já está visualizando, você já está fazendo o trabalho da visualização. Você tá se questionando assim, como seria se isso acontecesse? Acho que essa pergunta é muito boa para você se fazer, porque isso vai te conectar com a visualização, você vai automaticamente ficar visualizando como é que seria. E ao mesmo tempo, você vai se conectar com as coisas boas que aquilo vai te trazer. Então, aquilo vai ativar seus sentimentos. Sabe? Ou você, vamos supor que seja um namorado, alguma coisa assim. Aí você já imagina como é que você vai se sentir com aquela pessoa, como é que vão ser os programas que vocês vão fazer, como é que ele vai te tratar. Imagina um dia ele te escrevendo uma carta. Imagina as coisas que são importantes para você, né? Acontecendo. Aí quando você começar a dar aquele sorrisinho assim, ó, você está visualizando assim, né? De repente você começa a fazer assim. Sabe? Se você começar a mudar suas feições, é porque está funcionando. Ou se você se emocionar, sabe? Eu acho que esse pode ser um bom caminho, né, Kel? É, mas só complementando isso daí, porque quando envolve outra pessoa, acho que é importante fazer uma observação de que não é legal, quer dizer, eu particularmente acho que não é legal você fechar, né, o foco na pessoa, e sim imaginar como você vai se sentir naquele relacionamento, né? Assim como na verdade também quando você vai para o Em emprego, não tudo, focar, ah, eu é. quero naquele lugar, foca em como você vai se sentir naquele emprego, né? As coisas que ele vai te trazer. Então, ai, sou muito grata por esse relacionamento me fazer me sentir valorizada, me sentir amada por essa pessoa ter tais e tais qualidades. Então, as coisas que são importantes para você, você já vai agradecer por ter encontrado essa pessoa. Obrigada, universo, por ter encontrado essa pessoa que é assim, é assado, faz essas coisas assim, assado, que eu gosto, né? As coisas que são importantes para você. Ou o emprego que é assim, assado, né? Você foca nas características que você quer e não na pessoa ou no lugar que você está querendo atrair. Porque senão a gente não Então, sabe o olha que é o aqui, nosso Kel. bem maior, né? Tem que Isso já entregar é depois para a a inteligência resposta. universal trazer. Porque Já olha é a só, rapidinho, resposta dessa sempre dou esse pergunta, exemplo olha aí. também, ó. Quando você joga lá no Google, farmácia 24 horas no Leblon, você não fica assim, ah, na esquina tal, hein? Tem que ser, nananã, não sei o quê, com um vendedor lourinho, com não sei o quê. Você não fica, entendeu? Você foca no que é importante. E entrega, não fica controlando ali o resultado, né? Foca no, em como você quer se sentir, na experiência. É, que tipo de emprego, né? Não necessariamente. Às vezes pode ser assim, sei lá, se alguém quer trabalhar no Google, vamos supor, e aí tem que ser no Google, sabe? Às vezes as pessoas têm umas obsessões, assim, tem que ser naquela loja, tem que ser naquela empresa, e tudo bem. Mas é importante você também praticar isso de uma forma geral, porque esse sentimento que a Kel estava falando mais genérico. Mesmo se você ficar visualizando no Google e tal, mas se você realmente visualizar bem, ficar se vendo lá, nananana, você com certeza, mesmo que não seja lá, né, pode ser que Vai atrair aconteça algo lá, mas vai semelhante. atrair algo É. semelhante que você se sinta daquela Exato. mesma forma. O ideal é É. não fechar assim, ai, tem que ser tal pessoa, principalmente em relacionamento. Você entrega para o universo, você pensa que você quer um parceiro assim, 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 assado. Toda vez que eu termino um namoro, por exemplo, eu faço um balanço, eu me fecho para um balanço e eu escrevo uma lista. Você sabe disso, Kel. É, Eu sim, eu escrevo uma sei. lista depois do luto, assim, depois da separação, depois que passa aquela bad, ou durante mesmo. Agora eu lembrei que eu já fiz durante. Eu escrevo, assim, tudo que eu errei, tudo que eu acertei e faço esse balanço. E depois dessa limpeza, assim, dessa reflexão, que é tipo um fim de semana pensando nisso, sem sair, ficar focada mesmo naquilo, porque assim passa mais rápido, pelo menos para mim. Eu mergulho naquilo, vejo tudo e depois eu tô ótima, sabe? Mas aí, em algum momento desse processo, eu escrevo a lista de tudo que eu quero no meu próximo namorado,
sabe? Porque a gente atrai as pessoas perfeitas para o nosso momento. Então, sim, depois de uns anos, você está em outro momento. Então, às vezes, aquela pessoa não é mais perfeita para você. Eu sempre falo pro Jonathan, meu namorado, né, que a gente vai ficar junto enquanto a gente estiver em sintonia nos nossos momentos atuais. Se no ano que vem a gente continuar em sintonia, querendo as mesmas coisas, né, planejando os mesmos desejos, as mesmas vontades, a gente vai estar em sintonia, a gente vai continuar junto. É claro que existem fatores maiores também que podem influenciar, né? E eu acredito muito em destino e tem coisas que não dependem só da gente. Mas se dependesse só da gente, acho que tem a ver com quando o casal evolui junto, sabe? Quando o casal evolui para a mesma direção. Às vezes um evolui para um lado, outro para outro. A gente está sempre evoluindo, mas às vezes um vai para o lado, outro para o outro. Às vezes um vai mais rápido, outro fica mais para trás. E aí tem uma hora que sai de sintonia, não é mais compatível. E a vida acaba separando por natureza. Então eu faço essa listinha do meu momento atual. Qual é a pessoa ideal para o meu momento atual? O que que eu quero? Aí eu boto lá uma página inteira de um caderno, assim, do começo até o fim, todas as linhas. Muitas características com detalhes, mas eu não sei quem vai vir. Aí eu dou o enter, entrego para Deus. Parece um fax para o universo, porque vem perfeito. Eu faço isso há décadas. E sempre dá certo, né, Kel? As minhas amigas já fizeram essa listinha. Eu sempre dou essa dica, porque é Verdade. batata. Não porque eu acho que é uma simpatia ou algo assim, mas porque eu acho que você deixa claro para o universo o que que você está procurando e você mesmo fica mais atento, sabe? Você mesmo fica mais sabendo o que que você quer. Então, quando você encontrar aquela pessoa, você reconhece ela, você não fica na dúvida, porque está tudo meio desorganizado na sua cabeça. Você coloca foco. Então, acho que é mais ou menos isso que a gente tem que fazer com os nossos desejos quando a gente entrar no quantum, né? Imaginar o que que você quer, com todas as características, com todos os detalhes, ficar sentindo aquilo como se estivesse acontecendo. Imaginar como seria se aquilo acontecesse. Isso automaticamente vai te levar para o mood. E, Kel, E a gente acho que pode isso ir tudo. reeditando, né, essa lista. Eu acabei de reeditar minha lista, por exemplo, de relacionamentos e tal, porque é muito importante você ver, porque é o que a Lila falou, a gente vai mudando também as coisas que são prioridades para você, né? Os dois têm que estar buscando a mesma coisa. Às vezes você encontra uma pessoa que tem todas aquelas características que você quer, você fala, nossa, que incrível, né? Veio o fax universal, respondeu lá, realmente, mandei e respondeu. Mas assim, tem que estar também essa questão da sintonia do momento, às vezes estão em momentos diferentes, aí quer dizer, tem todas aquelas qualidades, mas não está fluindo, né? Tem que estar buscando as mesmas coisas, querendo a mesma coisa, né? Então tem muitos detalhes, mas essa parte de relacionamentos, um dia a gente pode fazer uma live para falar sobre isso, né? Porque é super Complexo. complexa e interessante, são mil detalhes, mas eu acho legal isso que você falou, seja uma pessoa específica que às vezes vai tornar mais fácil a pessoa sentir e tal na hora de visualizar, seja um Google da vida, igual você falou, que a pessoa quer focar naquele lugar para ela sentir, para facilitar na visualização, mas Ou num lembrando que tem país. uma licença poética para o universo trazer como for o seu melhor. Então, assim, estou mentalizando aqui o universo com essa pessoa, ou para o Google, mas assim, algo semelhante, né? Se não for essa pessoa ou esse lugar, que seja então algo que me traga essa sensação final que essas situações de agora que eu estou visualizando me trazem, né? Uma coisa Exato. assim, compatível com isso. O importante é a experiência do que está te trazendo no resultado final, né? Na sua experiência, o que faz você sentir, né? Mais ou menos Exatamente. por E aí, acho que senão entrega. isso tudo já responde à pergunta da Kátia D. Ferreira, até onde devemos detalhar o que queremos sem especificar como e quando. Então é isso, tá? Foca mais naquela sensação, na ideia do geral. Se você quiser uma coisa muito específica, beleza, manda lá para o universo, vai que rola, né? Vai depender do quanto você vai se conectar com aquilo, do quanto isso está em sintonia com o seu caminho, com a sua vibração. Mas você pode sim, né? Focar mais Mas numa eu coisa acho que específica. essas duas palavras é que não devem ser o foco, como e o quando, não é. É tudo que você vê de lei da atração, ele fala, não foca no como, e sim no que você quer. Qual É é a verdade. experiência que você quer? Ele fala isso aqui, entendeu? É verdade, ele fala isso no livro. Ele Ele fala, eu fala só quero que naquele você não capítulo que é o foque no que prazo. ele, é exatamente, ele, é naquele capítulo que ele conta a história do filho dele. Jade vai Exato. ao quantum, Jade vai ao Exatamente, quantum, uma coisa exatamente. assim. Exato, Ele porque focar fala, ó. no como e no quando é o que não se deve fazer. Você entrega para Deus e Exatamente. se empolga aí na intensidade do sentimento, que aí o quando acelera, né? E o Exato, ó, como, vou o ler universo. rapidinho. O Kel, rapidinho, fala aquela frase que você sempre fala, que o universo tem formas muito mais eficientes. Como é que é essa? Aquela frase que você sempre fala para mim O na vida pessoal? universo
O universo é muito mais efetivo e preciso do que nós jamais poderemos ser em convencer as pessoas dos seus próprios erros. Não, peraí. O universo é muito mais preciso do que nós jamais em convencer as pessoas dos seus próprios erros do que nós jamais poderemos ser. Ou seja, o universo vai mostrar, a vida vai ensinar, né? Vai achar um jeito mais efetivo do que você pode imaginar, entendeu? Então, pensa o que você quer, entrega para o universo, porque ele vai dar um jeito do como. Muito mais efetivo. É, e olha aqui, deixa eu ler esse pedacinho. Ele fala, olha, para você se sintonizar com o que você quer atrair, né? Pense sobre uma experiência potencial que você queira ter. É um potencial ainda, né? Uma onda, uma energia. Ela existe já em outra dimensão. E a gente quer colapsar essa energia para ela virar matéria, tá? Uhum. Que é o que a gente explicou, né, naquela live lá, o que é um evento quântico. É quando você colapsa um elétron que está em forma de onda, transforma em matéria, tá? Colapso quântico. Exato. Isso, transforma o elétron em onda, em matéria ou partícula. A experiência já existe como energia ou frequência no campo quântico. Essa é a energia em que você está prestes a sintonizar. Então, a gente tem que atrair essa energia para a gente se sintonizar com ela. E aí ele fala que é importante, eu até na meditação incluir isso. Eu falei só para a pessoa mentalizar uma letra. Então, se você quer o Google, o emprego do G, né, o E de emprego, ou se você quer o tal do relacionamento, R de relacionamento, ou a família abençoada que você quer formar, visualiza um F, né? Ele fala que é importante você colocar uma letra maiúscula ali e desenhar no papel. No caso, a gente está fazendo uma meditação, eu falei só para você mentalizar a letra, que também simboliza aquele desejo. Mas é uma outra dica para reforçar, né, esse desejo ali na sua visualização. Ele fala que é legal você escrever o nome do seu desejo, quero um emprego que tenha tudo a ver com os meus dons e talentos, minhas paixões, quero um relacionamento de muita sintonia, onde os dois estejam buscando a mesma coisa, onde a pessoa tem uma disponibilidade emocional, sintonia, paixão, né? Enfim, o que você quiser. E ele fala, escreva essa intenção, porque o ato de escrever solidifica que você quer aquilo. E aí você coloca uma letra que simbolize aquele desejo e faz em volta da letra... você não tem um papel aí não, Liu? Que eu tô sem um papel claro aqui. Enfim, você põe em volta da letra dois círculos assim, ó. Você lembra dessa parte, Liu? É, aqui, finge ó. Que você... É isso aqui? É, isso, né? Perfeito. T de trabalho, né? Ele tava visualizando um trabalho. Você coloca lá um T de trabalho e faz um desenho, tá? Com essas ondas que equivalem à onda do campo eletromagnético que você quer se sintonizar para atrair isso para a sua vida. Então você desenha esse papel e deixa ali para você ir visualizando aquilo. Deixa do seu lado, todo dia coloca um pouquinho de energia ali e já agradece. Não fica pedindo numa posição de carência, de falta. Agradece para aquilo já existir em outra dimensão, em outro espaço-tempo. Apenas aguardando o tempo certo de ser manifestado aqui no mundo tridimensional. Já agradeça, isso já existe. Você só tem que atrair, deixar aquilo chegar, né? Fala. E ainda ele coloca aqui, ó, as intenções e a emoção elevada, não é isso que você disse? Isso, perfeito. A gente pode postar essa imagem. Isso, essa semana, boa, né? Boa. Bem lembrado, excelente. Separa aí já essa imagem, legal. Ótimo. Tá. Isso okay. Daí acho que esclarece bastante e ajuda a melhorar a visualização, melhorar o sentimento. Total, arrasou. É um exercício que ele passa, arrasou de lembrar disso agora. Isso. Deixa eu te falar, vamos para uma próxima pergunta, porque tá passando super rápido, né, menina? Tá, já né? São 7h40. Ó, a Cleide Inês 68 perguntou, o livro tem em português? Sim, a gente está lendo em português. Como se tornar sobrenatural, tá? Becoming Supernatural, em inglês, se não me engano. Como sentir... KF Marie, como sentir algo que a mente não consegue visualizar detalhes? Acho que a gente acabou de falar. Por isso que eu me estendi, porque eu já tinha lido também umas perguntinhas lá da caixa que muita gente estava perguntando sobre isso. Você consegue acessar essas perguntas aqui também? Não, mas só quando você coloca aqui, ó. Quando você coloca aqui, eu consigo subir e ver as de baixo. Ah, é? E eu já tinha visto as que mandaram no Tools também. Que legal. É muito legal essa caixinha. Ó, amo o trabalho de vocês, meninas. Podem falar sobre mudar o foco para olhar para nós mesmas? Gisele Alves, imprensa. Que fofa. Obrigada, Gisele. Mudar o foco para olhar para nós mesmas.
Eu acho que é tirar o foco do outro, né? Do lado de fora, do que quer que seja, do trabalho, da família, do esposo, enfim, do outro, e colocar em si mesmo, é Na isso? Será que ela... autoestima, né? Acho Na que é para autoestima? melhorar a autoestima. Como melhorar o foco em relação a como você está se vendo, né? É isso, Gisele? Ah, Gisele! Beijo, Gisele. Agora que eu vi que é você. Esclarece melhor para a gente enquanto a gente vai lendo outra pergunta, né? Tá. O que que ela quis dizer? Se é para mudar o foco de como você já se vê ou se é para assim. Não entendi também essa pergunta, essa É, só parte. melhora a Deixa ela pergunta para a falar. gente entender. Eu acho que é Sim. isso, mas vamos continuar aqui, ó. Raquel, Ana Carol Campos, ainda sinto minha vibração se alterar muito. Tem dias que fica bem difícil, mas aí eu medito, peço, rezo e converso muito com minha centelha. Ai, que linda! Na Isso verdade, é só um mesmo. comentário, não tem uma pergunta. Que fofa! Sim, Adorei. ótimo, isso mesmo. Continua aí, Ana Carol. É assim mesmo. Nós também todo dia fazemos, não tem jeito. E quando a gente não faz, a gente também pode perceber que muda, né? Não é a É, mesma e coisa. É cada igual um. malhar, gente. Não adianta falar assim, ah, hoje malhei, tô ótima. Não, todo dia tem que ir lá, né? Ou manter uma frequência. E cada um vai achando suas ferramentas xodozinhas, vamos dizer assim, né? Tem gente que. E tem dias também que a meditação funciona mais, tem dias que É. a oração funciona mais, tem dias que ler alguma Isso. coisa funciona mais. Então a gente vai pegando todas. É bom a gente ter todas as ferramentas disponíveis, né? A gente entender sobre essas ferramentas, para a gente saber o que que é mais apropriado para aquele dia, o que que vai cair melhor, né? Eu acho que Muito isso é bem super lembrado, Lil. importante. Tem dia que nem eu tô afim. Não é que eu não posso meditar. Se eu quiser, eu vou lá, porque eu já sei como é que faz, né? Mas assim, não tô afim, entendeu? Aí eu vou lá, só ouço um mantra, só ponho uma healing music no fundo. Entendeu? Tem várias maneiras. Ou às vezes, gente, eu só fico baseada lá no meu floralzinho, que me ajuda muito, entendeu? Tem dia Às que vezes é bom nem a dar uma gente consegue. corrida, às vezes é só uma É. corrida que você estava precisando, só Às botar para vezes, fora. nossa, total. Às vezes só de eu ir lá. Às vezes eu nem tenho tempo de malhar, mas eu vou assim, meia horinha só dar uma corrida. Pronto, já muda total a minha energia. É isso. Exato. Olha aqui, Dal 8824. Por que sentimos essa autocobrança? Vou colocar aqui. Ih, essa não deu, peraí. Por que sentimos. Ué, apareceu aí? Deixa eu Essa ver. autocobrança de não conseguir manter a vibração elevada, Não. sabendo como mantê-la. Não apareceu? Então, peraí, Agora deixa eu não estou tirar. conseguindo mais subir porque, sei lá, foi lá para cima. Não estou Peraí, conseguindo. ó. Lê aí Por para que mim que eu não estou conseguindo. sentimos. Apareceu Ah, agora. Por que consegui, consegui. sentimos essa autocobrança de não conseguir manter a vibração elevada sabendo como mantê-la? Ah, não fica assim não, Dal. É normal. É porque a gente não está acostumado a fazer isso. A gente sempre fala aqui que a gente deveria aprender isso na escola. A gente deveria falar mais sobre isso. A gente está aprendendo isso agora. Isso é muito novo para todos nós. A gente tem que trazer essa nova realidade para a nossa vida depois de quantos anos? Depois de 30, 40 anos, entendeu? Então não é da noite para o dia, não fica se cobrando tanto. Porque É. É. é tijolinho por tijolinho, não desiste, fica persistente ali, investe seu tempo, investe sua energia, se dedica, que aos pouquinhos você vai sendo surpreendida, é igual a meditação. Na primeira semana é horrível, você só tem pensamento, pensamento, ou você dorme, ou você não medita, você não está meditando de fato. Você está tentando meditar. Depois de um tempo, você começa a ter uns presentinhos, né? Você começa a ter umas expansões de consciência, uns insights, umas emoções, uns acessos. É aos pouquinhos, é uma coisa conquistada. Porque, como a gente já falou muitas vezes, a gente só enxerga 1% da realidade. Então, a gente está colocando um binóculo aqui para enxergar coisas que nossos olhos, nossos sentidos não conseguem alcançar. Então, é difícil mesmo, entre aspas, assim, né? É uma coisa que você tem que colocar uma energia, uma dedicação para ir conseguindo. A gente quer se tornar sobrenatural. É uma coisa além do básico. Então, a gente tem que ir aos poucos, não vai ser da noite para o dia. Vai depender do quanto a gente vai se dedicar e do quanto a gente está com aqueles véus na frente. Tem gente que já está com os véuzinhos mais afastados, já consegue enxergar algumas coisas, já está mais familiarizado com o assunto. Agora, quem estava com tijolão na frente, vai tirar esse tijolão, tem que persistir. E é um treino mental, gente. É um treino mental. Tem dia que você, mesmo sabendo que você tem que malhar, tem dia que você não vai malhar, ok. Entendeu? Tranquilo, volta amanhã. Né? Tenta tornar isso um hábito, para você nem pensar. Tem um horário para fazer, ajuda muito. Igual você tem um horário para malhar, um horário para estudar, um horário para fazer o que quer que seja, né? É importante você ter, que ajuda a ter mais disciplina. E aos poucos aquilo vai se tornando um hábito e você vai ganhando prazer na disciplina. Que no começo é meio chatinho, ai, tem que fazer aquilo. Mas quando você vê, você já tá indo, entendeu? Então é Quando importante ter um você horário.
quando você recebe os presentinhos, aquilo te motiva. Você fala, uau, eu quero mais. Entendeu? Isso. Porque você fala, você quem procura, recebe, né? Você pede, você vai ser atendido. Então, se você coloca a sua energia nisso, você começa a exercitar, você vai receber presentes. Não fica procurando, só faz o que você tem que fazer. Ele vem naturalmente. E quando ele vier, aquilo vai te manter motivada, porque é mágico, gente. Quando você se conecta com o divino, é mágico. Você não quer sair dali, é maravilhoso. Você fica sem medo, você fica segura, você parece que entende tudo. Tudo que antes era confuso, simplesmente faz sentido. É incrível, é difícil até de descrever, sabe? É. Então, assim, pode acreditar que vale a pena, tá? Dia após dia, tipo os alcoólatras anônimos. Um dia de cada vez. Isso. Ó, mais uma pergunta aí, Kel, da Andy Sanches. Andréia. Andréia, equilibrar... beijo, amiga. Oi, Andy. Como equilibrar nossos chakras ou centros de energia quando um está mais latente e outro mais apagado? Ou seja, se um está mais bombando, o outro está mais apagado, como é que a gente faz para equilibrar eles todos, né? Tem alguma coisa diferente? Eu lembro que a Paula Salotti, que a gente fez uma live sobre os chakras com ela, lembra que ela participou? Uhum. Ela disse que é a mesma energia, e eu já li também, em qual foi o livro? Foi num outro livro, depois eu lembro, que a energia vem e ela faz esse trabalho de o que está mais cheião e o que está mais vazio, essa energia, ela é divina, ela vem do divino. Então ela já chega e preenche tudo certinho, não é uma coisa que você tem que fazer. A não ser assim, por exemplo, teve uma época que eu estava com problema no chakra 2, e depois eu estava com problema no chakra 3. Então, eu fiquei especificamente focando neles na minha visualização, imaginando aqui o chakra 3 é o é quatro dedos acima do umbigo. É ali no estômago, né? Eu estava com uma gastrite, eu estava com um monte de desequilíbrio ali. E aí eu sei que aquele chakra é amarelo. Então, fiquei focando no amarelo bem bonito e no espaço em volta dele. Depois eu aprendi isso com o Dr. Joe Dispenza, né? De focar no espaço, porque ele cresce. Inclusive, teve uma pessoa que perguntou sobre o espaço em volta dele. Ela não estava entendendo o que, que significa isso. Daqui a pouco a gente explica melhor. Mas aí eu li também que comer coisas amarelas, para quem quer trabalhar o chakra amarelo, também ajudava. Então, comprei manga, sabe? Eu fiquei focada ali no amarelo, porque eu sabia que eu estava com um problema. Mas, de uma forma geral, a energia vem e já equilibra tudo automaticamente, porque ela vai saber qual chakra está precisando mais ou menos e vai equilibrá-la. Simplesmente, o nosso corpo faz a homeostase, né? Ele simplesmente, naturalmente, se equilibra sozinho, porque ele é mágico, o nosso corpo é divino. Ele é praticamente mágico. Se eu falasse para você que se você se cortar aqui, vai fechar, você vai achar que é tipo uma magia, mas é isso que ele faz. Se você se corta, ele fecha. Tipo Exatamente. Magia. Então, é isso. Ele naturalmente se equilibra. Você só precisa deixar. A gente só não pode atrapalhar esse trabalho, que é o que a gente faz, né? Comendo errado, fazendo as coisas que a gente sabe que não deveria. Então, se a gente deixa o corpo trabalhar, se a gente deixa a energia entrar, ela faz o trabalho todo sozinha. E meditar, gente, é uma excelente técnica, né? Então, seja você pode ir lá nas nossas lives, anteriores ao começo da profecia, a esse livro Como Se Tornar Sobrenatural, a gente fez umas primeiras lives sobre temas diversos, né, que a gente pode até depois fazer, dependendo se vocês ainda tiverem mais interesse em aprofundar ou trazer temas assim mais avulsos também, depois que a gente acabar essa parte do livro, né? Mas assim, lá tem essa live uhum. sobre chakras e cristais com a nossa maravilhosa mestre Paula Salotti, que deu muitas dicas. Então é muito legal você pesquisar cada chakra e ver a cor, igual a Lila estava falando, o som, o cristal específico para harmonizar ali. Mas, nessa meditação que ele ensina, e que foi a que eu fiz ali para vocês, inspirada no Dr. Joe, né? A meditação dos centros de energia, de bênção dos centros de energia, você não precisa ficar focando mais num ou no outro, é o que a Lila falou. Essa energia que a gente está se sintonizando, naturalmente vai equilibrar da maneira perfeita o que tiver que equilibrar, da maneira que for para equilibrar, tá? E lembrando que quando a gente medita, quando a gente está ali naquela nova frequência, né, produzindo ondas cerebrais mais lentas, isso já é curativo para o cérebro. Lembra que a gente sempre dá esse exemplo do cérebro funcionando como se fosse uma orquestra harmônico, né, de uma maneira mais holística, mais inteira, plena. Ali ele está na totalidade do seu poder. Ali ele sabe exatamente como fazer a cura. Porque nessas ondas cerebrais mais lentas, né, dos estados meditativos, próprios dos estados meditativos, alfa, teta, delta e tal, o que acontece? Você,
além de relaxar, sair daquele sistema, né, de estresse, sistema de sobrevivência, você corta um pouco a atividade do seu neocórtex, que é o cérebro pensante, você acessa ali o seu cérebro límbico, tá, que é o mesencéfalo, então, e você, estruturas que estão mais ligadas ao sistema subconsciente, racional, o sistema, como fazer a cura, como fazer a homem, e é justamente o sistema nervoso autônomo, né, quando a gente está nessas ondas cerebrais, a gente deixa esse sistema nervoso autônomo tomar a frente, ao invés da gente ficar controlando, pensando, deixando o nosso neocórtex lá, né, no estado beta alto, pensando um pensamento ou outro, não, e confundindo o cérebro, que é quando ele começa a ficar como uma orquestra desordenada, cada um tocando como quiser, né? Não, nessas ondas meditativas a gente equilibra essas ondas cerebrais, o nosso cérebro volta a funcionar de uma maneira unificada, acessa esse sistema nervoso aí autônomo, a mente subconsciente, que sabe exatamente como curar e equilibrar tudo. Então, já respondendo também como acessar a cura, que alguém perguntou o que que é cura, é justamente reequilibrar, fazer a sua homeostase, né, que começa nesse nível energético, em primeiro lugar, como a gente vem comprovando, não é balela, né? Cada pensamento negativo gera uma emoção negativa que altera o nosso campo eletromagnético, que isso altera a energia, a vitalidade de cada centro de energia, o chakra, e cada centro de energia tem um mini cérebro, como a gente explicou na live. Qual foi a live, Lil? Sem ser essa, a anterior, a outra, a 3, né? Live 3. Enfim, a gente explicou nessa live que cada centro tem um mini cérebro. Então, cada chakra ali tá ligado a um órgão. Não, gente, estava na live 5. Ô, Kel, peraí. Seu sinal tá ruim, fofo. Tá totalmente Matrix, assim, blau, blau. Não é, gente? Kel, peraí. Deixa eu ver se é só para mim ou se tá para todo mundo, mas tá ruim agora. Deixa eu ver. Tinha Pessoal, falhado? diz aí se Voltou vocês agora estão para conseguindo mim. ouvir a Kel. Tá, então só retomando a última frase que eu centro de energia, tá? Tem um mini cérebro, ou seja, redes neurais ali. Tá ruim. Tá ruim, Kel. Não tá dando para entender nada, tá travado, tá com bolinha assim, ó. Fica aí para mim, Liu, isso, retomando essa parte do chakra, já que tá falhando o meu, né? Que cada chakra, voltou agora, né? Cada chakra tá ligado a Voltou. órgãos, hormônios. Só fechando essa parte. Cada Tá. órgão, cada chakra. É bom que vai entrar, né? Para quem estiver ouvindo, tá entrando. É uma lavagem cerebral. Agora vai, hein? Eu já repeti essa frase aqui 4 vezes. Cada chakra, cada centro de energia nosso tem um mini cérebro, ou seja, redes neurais, né, complexas, que o ligam a órgãos, sistemas, tá? Emoções específicas, glândulas, hormônios, enfim. Reveja essa live, tá? Sem ser anterior, a anterior. Live 3, né? Sobre esse livro, onde a gente explica com Capítulo detalhes. E 4. na meditação dos centros de energia, você pode reequilibrar esses centros de energia e todo o seu campo eletromagnético, porque essa é a base da saúde, né? Assim como os estados meditativos É que a a gente estava live que falando, se essas chama. ondas cerebrais mais saudáveis, né? Mais lentas. É Qual a foi o live nome da que se live? chama Centros de Força, né? Centro de energia. Para Eu iniciante, sempre. qual livro recomenda? Tá ruim, Kel. A gente está fora de sintonia agora, porque quando eu já respondi, aí você entra a sua pergunta, tá meio ruim. Você tá me Sim, ouvindo então vou bem? ficar Que eu já tô aqui quietinha. procurando a Agora eu pergunta. voltei a te ouvir. Não, Como eu já não, falei espera bastante. estabilizar. Agora você ficou bem, eu acho, porque parou de ficar pixelado, agora tá bem. Deixa eu catar aqui uma próxima pergunta, porque Vai tá tocando acabando aí. e ainda tem Tá, vai uns. tocando. É, vamos tentar agora responder com menos detalhes para a gente conseguir responder pelo menos mais umas 3 ou 4 perguntas, tá? Tá. Não sei se vai dar, mas vamos lá. Para iniciante, qual livro recomenda? Profecia Celestina ou Como Se Tornar Sobrenatural? Para iniciante, Profecia Celestina. Todas as lives estão salvas no nosso canal do YouTube, Tools for Life. A Toti acabou de escrever aqui nos comentários como é que escreve, tá? Tools for Life no YouTube. Tem no meu canal também, Ellen Jabbour, youtube.com/ellenjabbour. Eu fiz uma playlist Tools for Life, então estão todas as lives lá, vocês podem assistir. Se esquecer o nome, entra ali, que dá no mesmo, tá? É o mesmo vídeo. Eu recomendaria que você assistisse todas as nossas lives da Profecia Celestina, que foram 8 ou 9, né? Ou 10.
E depois você vem para o sobrenatural. Se você for rapidinho, você ainda alcança a gente antes de acabar esse livro. Mas para iniciante, com certeza. Lembrando que está tudo no nosso canal do YouTube e no Spotify, né? Então cada um pode escolher Verdade. A melhor plataforma. Pode só ouvir no Spotify. Se inscrevam lá no nosso canal, né? Boa, pra gente Kel. Também poder daqui a pouco fazer lives por lá, pelo YouTube, à medida que a gente for crescendo. Verdade. E no Spotify, para quem não puder ver o vídeo, né? Facilita, só ir ouvindo, acelera, vai ouvindo as partes que interessam. Né? É, a pessoa pode estar lavando louça, fazendo alguma outra coisa, só ouvindo em formato de podcast no Spotify. Caminhando. Todas as nossas plataformas, em todas as plataformas, a gente é Tools for Life. Tá? E sem contar que todas as lives estão salvas aqui no meu IGTV também. E, Kel, em breve a gente vai começar a abrir a live pelo Tools. Depois a gente vai falar disso, tá? Isso, sim. Então tá, então essa aqui já foi. Deixa eu ver aqui uma próxima pergunta. Peraí. Ele fala bastante da importância de viver no presente focado no agora. É desafiador para vocês também? Com certeza. É desafiador para todos nós. Porque a nossa mente está principalmente... Eu não sei, tem gente que fica muito no passado, tem gente que fica muito no futuro, né? Eu acho que eu sou mais do futuro, sabia? Eu fico mais, assim, pensando no futuro previsível. O que eu vou fazer? Até para eu me organizar, porque a minha agenda é muito cheia. Então, eu fico assim, tá, vou fazer isso. Eu fico organizando, fico muito gastando energia com isso. Uhum. Raramente eu fico no passado, mas quando eu estou de TPM ou quando acontece alguma coisa específica, aí eu fico remoendo, ou quando alguma coisa ativa algum trauma meu, alguma emoção forte minha, algum issue. Senão, eu fico mais no futuro. E você, Kel? É difícil para todo mundo, né? Mais no futuro. É. Mas enfim, gente, vamos focar sempre em trazer para o momento presente. Esse que é o foco, né? Exato. Mas, quer saber se não é difícil interessa ser no pra passado ou no futuro. É difícil, sim. Não interessa ser no passado ou no futuro, é lugar errado. Tem que estar no presente. Então, volta para cá, volta para cá, volta para cá. Toma o floral, tem um clematis que é ótimo para isso, tá? Ele traz atenção para o aqui agora. Clematis. Se escreve assim, okay, como eu tô falando. E essa pergunta aqui, Elionice, da Elionice, também complementa essa. Ela pergunta, vocês já conseguem fazer tudo que o livro orienta? A gente já trabalha essas questões há algum tempo. É claro que o Dr. Joe, ele traz toda uma visão e muitos estudos diferentes, coisas que eu nunca tinha ouvido falar e tudo mais. Uhum. E ele é muito minucioso nos exercícios, nas explicações. Eu adoro o jeito que ele explica. Ele é muito pragmático, ele é super científico, vamos dizer assim. Mas são assuntos que a gente já está familiarizada, né, Kel? Estou até respondendo por nós duas. Sim. Porque a gente já busca isso desde a nossa adolescência. Então, já vão mais de 20 anos aí de familiarização com esse tipo de assunto. É o nosso assunto preferido. A gente tem muitos amigos que a gente conversa sobre isso. A gente já leu muitos livros sobre isso. Então, para a gente, eu acredito que seja um pouco mais fácil. Eu acredito não, tenho certeza do que para quem está fazendo isso pela primeira vez, né? Mas é uma coisa que você vai adquirindo com a prática, tá? E aí vai ficando mais natural, vai ficando mais fácil. E nós já conquistamos, né, muitas coisas através da visualização. Coisas que vocês acham que são impossíveis, mas muitas coisas, entendeu? Então, assim, é incrível. Verdade. E tudo pra mim começou, eu tinha uns 14 ou 15 anos, quando eu comecei a ler o livro, que é a base de tudo, que é O Poder do Subconsciente, do Dr. Joseph Murphy. E depois a gente viu, né, Anthony Robbins, né, Poder Sem Limites, foi outro livro que me marcou muito também na minha adolescência. E depois meditando, né? Uhum. E depois, em 2006, eu acho, foi quando a gente viu que aí foi, uau, aquela sacação, né? Que aí fez esse igual sentido. Que foi o Quem Somos Nós, o documentário que nós já indicamos, e o The Secret, né? O Segredo. Os dois estão no YouTube, legendados ou dublados, tá? Como vocês preferirem. E são maravilhosos. Quem não viu, por favor, veja. Porque é tudo isso que a gente está falando no livro. Aliás, o Dr. Joe Dispenza participou, né, do Quem Somos Nós. Então, assim, é isso. É realmente uma coisa que a gente tem que ir relembrando, relembrando, relembrando. Porque não é uma coisa que a gente aprende, infelizmente, né, na escola. Não vemos no jornal. A gente só fica vendo, quer dizer, eu não, né? Mas quem fica aí vendo noticiário com coisa ruim, eu nem vejo mais, entendeu? Quando eu quero saber a notícia, eu entro ali na internet e pronto. Mas, assim, não fico vendo, bombardeando aquelas energias negativas. É. Mas o que o povo fica fazendo? Só falando disso, ao invés de falar de como transformar, de como somos co-criadores da realidade, como podemos mudar a nossa mente e a nossa própria vida, né? Uhum. Ih, travou nossa de novo, vida, Kel. Claro. Vou aproveitar e ler aqui que a Gil Poto falou, inscrita e amando o canal. Aí, Gil. Que bom. Agora voltou, Kel.
Você tinha travado. Tá, então eu tava falando, claro, Elvi, claro que somos humanas, temos nossos altos e baixos também, nossas fragilidades, obviamente, nossas, uhum. né, nossos defeitos, enfim, nossas dificuldades, mas é mais rápido de voltar, sabe? De fazer uma autoanálise, perceber e transformando aquilo dentro de nós e para os outros, né? Pedindo desculpas, ó, enfim, acontece. A Márcia Scherber, ela falou que também fica no futuro super, tá aqui rindo. Oi, Marcinha, beijos! A Liz Jen 8, eu me inscrevi no YouTube hoje, tô amando. Já achei no Spotify, Elizabeth Lemes Nunes. Ótimo! A Márcia Scherbe, tô em tudo! Estão adoro. Maravilhosas as lives da Profecia Celestina, Elaine Bortoni. As lives anteriores também foram ótimas. Kelsey, sua imagem está ótima de novo na visualização. Tá, então agora vamos para mais as perguntinhas que estão na caixinha, porque eu quero terminar pelo menos essas daqui, né? Tá. Kel, você sabe o que é o efeito senão? A Elizabeth quer saber como evitar o efeito senão. Eu só não entendi direito. E a gente não respondeu a pergunta, teve uma pergunta que ficou incompleta, lembra? Mas ela também não completou, né? Alguém viu? A Toti viu se ela completou a pergunta? Lembra aquela que estava incompleta? Qual pergunta? Que a gente não Porque o entendeu meu se era começou a como botar falhar energia aqui. em si mesma? Ah, é a da Ixi. Gi, Então, da peraí, Gisele. vamos finalizar. Porque eu acho que ela não respondeu. Depois, qualquer coisa, a gente responde no direct ou de alguma outra forma, tá? A Eleonice, estou lendo o livro, Mas estou também amando. tudo Gratidão isso pela que a gente disposição em falou falarem serve, sobre o né, Liu? livro. Liu, rapidinho, só falando, Claro, tudo isso que a gente exatamente. falou. Por isso também que a Exatamente. gente foi falando mais minuciosamente, né? Porque tudo isso serve para essas perguntas em geral, né? O ciclo de pensamento, sentimento. Aí você vai adaptando a pergunta, né? Se for para autoestima, Exato. justamente, ouve afirmações positivas sobre a autoestima, se visualiza como você quer ver, relembra suas qualidades, não foca só nas críticas, só nos pensamentos negativos, né? Se você está muito viciada Exato. ali numa pessoa ou numa falta que você esteja tendo, num problema, num relacionamento, numa questão que esteja te incomodando, muda o seu foco e volta para o momento presente, confiando na inteligência divina, né? Valorizando as coisas que você já gosta em você, que você já valoriza e já se sente grata na sua vida. Tudo isso que a gente vem falando, para mudar a sua vibração, para elevar a sua vibração, né? Exato. Ó, ela falou, tá ótimo, Kel, isso mesmo. Respondido, meninas, gratidão. Que Ó, bom. Kel, me fala uma coisa. Eu não sei o que é o efeito senão, não tem nada Zenão, sobre isso efeito no livro. Zenão é esse Ah, de Zenão. soltar e não ficar apegado, obcecado. Ah, tá. Isso é a base da magia. Magia é alquimia mental, né? Tudo isso que a gente vem falando. É você transmutar os seus pensamentos negativos, colocar uma intenção, porque where attention goes, energy flows, né? Para onde a atenção vai, a energia flui. Então, essa frase é clássica lá do The Secret, né? O grande aprendizado resumido é esse. Então, se você joga aquela intenção, visualiza, eleva sua emoção, vibra como se aquilo já estivesse acontecendo, porque isso já existe em outra realidade, você só tem que sintonizar com aquilo e depois, ó, solta, entrego, confio e solto, tá? Não fica controlando o como nem o quando. Eu sei que parece doido, gente, mas juro, acontece, acontece. Vocês têm que vivenciar, não adianta ficar falando, né, da minha vida. Apesar de que ele dá mil exemplos no livro, tá? Mas o interessante é experimenta. Só que assim, seja tranquilo, não fica controlando o tempo. O tempo não cabe a você. Entrega para essa inteligência maior, tá? Você não vai ficar pensando Okay, aqui quando você plantar uma semente quanto tempo essa planta vai durar. Você vai plantar, vai jogar amor, vai botar ali aguinha, vai botar sei lá o que for, mas né, ver se tá pegando sol, se tá pegando lume, mas você não vai ficar o dia inteiro ali, né, vendo a semente, entendeu? Deixa, né, ver, joga água e pronto. Deu, vai fazer as suas coisas, ó, né? Sueli aqui. O final do sábado se tornou muito mais produtivo com as lives de vocês. Oi, Sueli, você é uma fofa. Adorei o Beijo, livrinho lá que Sueli. A gente você fez. adora você. Todas as menções que você faz de quando você está estudando o livro, lembra da gente. Você é nossa Sim, queridona também, está sempre aqui maravilhosa. juntinho. E a Já Marcele faz Videira parte do também. Tools. E É. ela pergunta: podemos mudar o que já está predestinado para nós através de visualizações? Eu acredito que sim. Porque eu sempre questionei isso. Será que existe destino? Será que existe livre-arbítrio? Até hoje, assim, eu tenho concluído que talvez seja um pouco dos dois. Eu acho que a gente vem com algumas coisas já pré-determinadas. A gente faz um planejamento espiritual antes de vir para cá, para essa experiência terrena. Mas eu acho que a gente pode viver como a Kel estava falando agora. Por isso que eu acho que esse gancho foi perfeito para essa última pergunta.
da Marcele, porque eu acho que a gente pode sintonizar em dimensões diferentes. Isso demorou muito para entrar na minha cabeça. Se vocês assistirem o Quem Somos Nós, What the Bleep Do We Know, gente, é muito interessante. O Dr. Joe Dispenza, que eu acabou de falar, ele também participou, é incrível a participação dele, de vários outros cabeções lá. É um documentário muito legal. A gente tem, Amit eu tenho ele Goswami. fisicamente. É, tem vários maravilhosos. E eu Maravilhosa. tenho Deepak ele porque é Chopra. uma coisa legal de se assistir várias vezes, porque demora um pouco Sim. para entrar algumas coisas. É Sim. muito pancadão, assim. E quebra todos os paradigmas de uma vida inteira, de 30, 40, 50 anos, 60 anos. Quanto tempo a gente está pensando da mesma forma? E, de repente, a gente está mudando tudo, né? E lá nesse vídeo, ele mostra, né, aquelas opções da bola de basquete, assim, que são inúmeras. Sim, É o campo de todas as maravilhoso. possibilidades. E que a Ai, gente gente, vocês têm que pode. ver. A gente pode sintonizar com essa possibilidade, ou com essa, ou com essa, ou com aquela, ou com aquela outra, dependendo da nossa frequência, do quanto a gente está vibrando. Então, acho que a gente tem algumas coisas que estão predestinadas, mas se a gente mudar a nossa vibração, a gente vai manifestar as coisas num outro nível. É claro que o nosso espírito tem que aprender determinadas coisas. Eu acho que a gente vai passar por essas coisas, mas em que nível eu acho que é o que a gente altera, sabe? E, na verdade. Porque eu acho que a gente ainda não se desenvolveu tanto para conseguir mudar assim totalmente de contexto. Acho que a gente consegue mudar de nível, assim. Se vai ser aqui, se vai ser aqui, se vai ser ali, talvez mudar um contextinho aqui, outro ali. Mas mudar radicalmente, acredito que seja possível, mas eu não sei se existem pessoas já tão acreditando nisso e sabendo como fazer e sintonizando, que eu acho que a gente está meio atrasado nesse sentido. Mas acho totalmente possível, só não sei se algum de nós já estaria pronto para isso, né? Senão a gente estaria vendo isso acontecer. Acho que no futuro breve, sei lá, no futuro próximo, espero, a gente vai ver muito, muito mais gente fazendo esses relatos maravilhosos, que concretizaram, que se curaram, que conseguiram coisas. Para a gente ir aprendendo, a gente vai trocando essas informações e vai reforçando a nossa capacidade de fazer isso, e a gente vai aprendendo detalhes também, né? Porque acho que todos nós estamos aprendendo, a gente está vindo do zero para o 100. Então, mas eu lembro que eu ficava assim, mas como assim a gente pode sintonizar em dimensões diferentes. Aí uma vez eu li em um outro livro, que agora não vou lembrar também qual que foi exatamente, para a gente não perder muito tempo, mas o importante é que quando a gente muda a nossa frequência, a gente pode simplesmente acordar numa outra possibilidade do que nos ia acontecer. Olha que louco isso. A gente vai dormir e a gente acorda, por exemplo, vamos supor que a gente ia acordar, ia para a escola, ia fazer isso, aquilo, aquilo, outro. Esse era o que estava, você estava vibrando nessa frequência de manifestar isso. Só que você mudou sua frequência, você falou, não, vou mudar tudo. E aí foi lá, fez uma super meditação, visualizou, pirou, fez tudo direitinho e conectou super. No outro dia, talvez você vá acordar naquela mesma casa, sabe? Na mesma dimensão, existem várias possibilidades. Não precisa se acordar em Marte. Você pode acordar na mesma casa, com a mesma roupa, só que as coisas vão acontecer diferentes. Eu não sei se deu para entender. Eu sei que quando isso entrou na minha cabeça, eu tive um pancadão. Falei, caraca, a gente pode mudar tudo a qualquer hora. Então, assim, talvez outro dia a gente fale disso com Lembra na mais, se Cabala? estendendo mais. Só O para quê? complementar Pode o que você falar. está falando. Lembra que a gente aprendeu na Cabala, né? Que você pode justamente escolher, você está lá vendo um filme, ou seja, dentro dessa sua possibilidade, dentro da sua vibração, das suas crenças ali, dos seus pensamentos, né? Aquele sistema que você fica preso, você estava atraindo uma possibilidade X, que era um determinado filme, vamos dizer, que a Cabala fala simbolicamente. Então você estava ali vendo aquele filme. Só que você pode simplesmente escolher assim, ai, não estou gostando desse filme, não. Quer saber? Vou mudar de sala. Lembra disso? Eu lembro que eu também Lembro. demorei, gente, essas coisas demoram. Eu sei que parece que é doideira, né? Mas por isso que é bom a gente explicar cientificamente para comprovar que é verdade, tá? Porque assim, eu lembro que eu demorei para entender isso, para internalizar realmente, né? Vai fazendo sentido aos poucos e também você vivenciando. Mas aí eu lembro que a gente viu isso, que você pode mudar de sala, né? De repente, aquele filme, ou seja, se você continuasse naquele tipo de pensamento, de comportamento, blá, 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 aquele padrãozinho ali dentro da caixa. Você ia ter aquele filme ali que você não ia poder meio que mudar o filme, né, o fim dele. Agora, você pode sair de sala, que é o que a Lila está falando, mudar completamente a sua vibração, seu campo eletromagnético e começar a ver outro filme. Você pode o tempo inteiro reeditar a sua história, até porque você vai estar se vendo de uma maneira diferente. Então, Isso é existem coisas muito que a gente legal, né? vem.
A gente vem com algumas coisas pré-determinadas, né? A família que você nasceu, a hora que você nasceu, o lugar que você nasceu, a cultura, tudo, né? Toda a situação ali que você nasceu, da sua família, blá, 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 tudo aquilo, aquele primeiro ambiente, mas o que você vai fazer com aquilo, que é aquela frase, né? Não importa o que fizeram de mim, sim, o que eu faço com o que fizeram de mim. O que você vai fazer com tudo aquilo que você recebeu, como você vai interpretar, como você vai deixar aquilo reverberar na sua vida, nos seus pensamentos, no seu campo eletromagnético, cabe a nós. Então, uma mistura de destino com livre-arbítrio. Destino é o que já te aconteceu no passado, principalmente quando você era criança. Agora, estamos aqui para reescrever a nossa história. Nós podemos ser os diretores também, né, da nossa vida. Claro que é o que a gente estava falando aqui. Sempre deixando um espaço, né? Por isso que é legal essa coisa de visualizar as infinitas possibilidades. Ficar assim, ah, mas é aquilo ali, é aquele lugar. Deixando o espaço para essa mágica universal nos guiar e nos encaminhar. Exato. Aí vem aquele ensinamento da profecia celestina, seguir os sinais para ver se está certa essa sua intuição, esse seu desejo. Mas aí você vai confirmando que tem sincronicidades te levando para aquilo, você ganha mais força, né? E aí você continua visualizando aquilo, mas sempre deixando para a inteligência universal acabar de dar um enter, né, gente? Eu, pelo menos, penso assim. E é o que tudo que a gente vem estudando corrobora, né, para esse pensamento. É, né? E tinha pessoas aqui também perguntando, e se você não consegue visualizar, você não sabe o que, que você quer? Isso que você falou é genial, porque você entra ali nesse cantinho que é só seu, né, nesse espaço preto, nesse nada, você entra ali, se despe de você mesmo e fica, de repente, só pensando como você gostaria de se sentir, sabe? Isso. Realizada, com não especificar as coisas que você deseja. Se você não tem certeza ainda do que você quer, se você ainda está descobrindo que tipo de profissão você quer ter, que tipo, qualquer coisa que você ainda esteja na dúvida, você pode entrar e ficar só visualizando, você é muito feliz, você falando, ah, eu estou muito feliz, você falando isso para uma amiga. Várias vezes eu sempre uso esse truque, vamos dizer assim, eu vou para um trabalho. Eu sempre faço isso, em todos os meus trabalhos. Antes de dormir, eu faço uma oração para que todo mundo, maquiador, o stylist, o cara da luz, o cara da cama, todo mundo durma bem, todo mundo acorde feliz, que vão as pessoas certas para aquele trabalho. Já quando eu fecho o trabalho, eu já peço, até para chamar Uber, gente, eu peço para vir o Uber certo. Sempre estou conectada, porque essas coisas fazem a diferença. Você coloca uma intenção de atrair o melhor. Mostra que você está vigiando, entendeu? E aí, na noite anterior, por exemplo, amanhã eu tenho um trabalho o dia inteiro. Eu sempre faço uma oração para todo mundo dormir bem, todo mundo acordar ótimo, para aquele trabalho ser maravilhoso, para o cliente ficar bem feliz. E eu faço uma visualização, que é a pessoa que lidou comigo, né, nas conversas e tudo mais, falando assim, Ellen, ai, a gente amou, você é incrível, foi maravilhoso, vamos fazer muitos outros trabalhos juntos. É. Muito obrigada, a gente está super feliz. Eu sempre visualizo isso, sabe? E sempre dá certo. Sempre, inclusive o Jean falou que aqui, ó, hoje sonhei com a minha chefe me falando uma frase, hoje no trabalho ela me falou essa mesma frase, eu me arrepiei. Tá conectado, tá, entendeu? Foi um pouco diferente, ele sonhou. A Marcela Videira falou ele assim, ele acessou esse campo, né? Lá no campo, pelo plano astral. Com o espírito dele, ele acessou esse campo. Mas esse campo já existe, gente. Você pode ir alterando aquilo, ou às vezes você acessa, né, o que já tá vindo de acordo com a sua vibração. Mas o tempo inteiro a gente pode mudar essa vibração e começar a atrair novas coisas, né? Isso é que é sermos co-criadores da nossa realidade. Co-criadores, né? E a base é a gente ficar atento, a gente ficar atento, a gente vigiar, se auto-observar o tempo todo, gente. Observar os sinais. Nisso. Observar os sinais, observar o que as pessoas estão falando para você. Ao invés de reagir, como a gente aprendeu na Cabala, ao invés de reagir, você proage. Por exemplo, o maquiador não pôde para um outro trabalho. Aí eu falei, como assim? Não pôde, gente? Avisa em cima da hora, não sei o que. Dá aquela neura no começo, né? Um dia antes. Aí depois eu falei assim, calma. Não reaja, proaja. De repente, ele não era a pessoa certa. Isso. Entendeu? Proagir é outro, frear a reação, né? Outro, ele foi e foi maravilhoso, sabe? Então, a gente reage muito. A gente tem que ficar um pouco mais observando os sinais e acreditando mais no que vai dar certo. Porque quando a gente está ligado, a gente sabe que a gente está plantando o morango e vai nascer morango. Que nem a gente já falou outra vez, você não planta morango, nasce abacaxi, entendeu? Então, se você está visualizando, você está conectando, você está fazendo a sua parte, você está fazendo as coisas certas, você está se sentindo conectado com o divino, que é uma das lives que a gente fez
da profecia celestina, como se conectar com o divino, como a sua energia está totalmente em você, como você está no seu melhor, na sua melhor versão. Quando você está assim, você sabe que o morango vai vir docinho, suculento, entendeu? Sim. Então, quando acontecem os imprevistos, você proage ao invés de reagir. Você reage de uma forma muito mais positiva, que é o proagir, né? Vamos terminar, Kelzinha? Vamos. Fala aí suas considerações finais, então, para a gente dar boa noite para o pessoal. Foi super gostoso, né? É, muito gostoso, foi ótimo, gente. Obrigada pelas perguntas. Coisa. Eu acho que eu já falei bastante, né? Foi legal, as perguntas guiaram aqui a gente. Eu acho que tem muita coisa que, de repente, se a gente não responder especificamente, ou a gente vai ver depois os prints e coloca lá nos stories, tá? Ou adaptem o que a gente falou, porque eu acho que a gente falou também de uma maneira geral que dá para... que serve aí para muitas das perguntas que a gente viu, né? Mas lembrem-se disso que a gente estava falando, da profecia celestina. Não é porque o livro já passou que a gente não pode esquecer, entendeu? Claro. A gente não pode esquecer. Lembre-se de continuar pedindo sinais para o universo, para confirmar se você está no caminho certo, para você ser encaminhado para o flow, que é essa inteligência universal que traz as pessoas certas na hora certa, as situações, né, maravilhosas e mágicas, né? As sincronicidades, que são as famosas coincidências mágicas que fazem a gente se sentir vivo, que energizam a gente, que faz a gente se sentir confiante, né? E aí a gente está criando junto dessa inteligência universal. Isso não é você só, onipotente, entendeu? É sabendo ter essa coisa de, mas me manda o caminho, essa coisa do como, né? Que alguém ali estava perguntando, não lembro agora quem foi exatamente, mas lembra, a gente falou, não foca no como, no quando, mas assim, o como ele pode vir como dicas por esses sinais, né? As sincronicidades, essas coincidências. Então vejam lá um pouquinho das nossas lives da Profecia Celestina, pelo menos a primeira visão, onde a gente fala sobre as sincronicidades, as coincidências mágicas, para quem não viu, né? E lembre-se de sintonizar com a prosperidade, porque o universo, gente, é próspero, é abundante. Então, às vezes, a gente não visualiza direito, porque a gente não acredita que é possível realmente tudo isso acontecer, que tanta coisa boa acontece. Mas sim, pensa na natureza. Existe um grãozinho de areia na praia? Ou número infinito, né? Pensa num tipo de animal. Tem só um? Só uma raça de, sei lá o quê, de cachorro, de pássaro? Um tom de verde, um tipo de planta. Gente, a natureza é um espelho de como essa mente aí do todo, do qual nós fazemos parte, né? O quanto essa inteligência divina, universal, que nos criou, que nos conecta a todos nós, é infinitamente ilimitada e abundante, próspera. Então a gente tem que se sintonizar com isso, já nos sentirmos gratos por fazermos parte disso, por estarmos tendo acesso a esses conhecimentos. Porque é muito maravilhoso, né? A gente se sente assim, a gente sai do lugar de vítima, de impotência, e a gente sai do lugar das infinitas possibilidades, né? É isso. E é muito maravilhoso estar consciente de estar consciente. Isso! É uma coisa que a gente está frisando aqui também, que já é um grande passo. A grande maioria está dormindo, gente. Então a gente fica muito feliz de ter aqui com a gente mais de 130 pessoas firmes aqui todos os sábados. Somos muito gratas por estarmos formando esse grupinho aqui junto com vocês, como o Jean diz, uma comunidade. Eu comecei com a comunidade do bem no Orkut. Caraca! É, que legal, comunidade, né? Do bem no Orkut. Eu ia falar como uma comunidade do bem, né? Que a gente está aqui para crescer, para trocar coisas boas, para se fortalecer, para ajudar um ao outro. Então, é uma comunidade do bem, não deixa de ser uma nova versão 3.0. Sim, e eu comecei com grupinhos aqui, que era o Clube Zen, grupinhos de meditação, de assuntos espiritualistas, e estamos já transcendendo, expandindo os nossos limites. Não, você começou muito lá atrás, então, que esse grupinho aí é desse ano. Estou falando a comunidade do Orkut, eu tinha, sei lá, 19 anos. Você começou antes de mim, você que me introduziu a esse mundo espiritualista e tudo mais. A gente está de várias formas se unindo, mas eu com digo pequenas... assim, comunidades, sim, né? Mas eu digo da que plataforma o TUS é disponível. Sim, mas eu digo que o TUS já é uma concretização desse objetivo que foi começando, né? Alguma seguidora ali até mandou uma mensagem muito linda, falando, é um trabalho de formiguinha, mas que já está impactando muitas pessoas e está crescendo muito, e somos muito gratas realmente, tá? Pela confiança, pela entrega, pela presença de vocês, pela companhia, pelo carinho que a gente recebe, né? E vamos lembrar do nosso novo mantra, né, Lil, que você trouxe aí pra gente. Vamos ser o que nós queremos ser. É isso aí, exatamente. Vamos lá, quero, eu posso consigo. Enter no computador universal. Vou finalizar com a frase da Tati e muitas fichas caindo com as lives e com o livro. Meninas, vocês são luz.
Obrigada a vocês Que também, porque bom. estamos sintonizados, né? Então, se vocês estão aqui, Sim. vocês acham que a gente está trazendo coisa boa, que vocês também estão na mesma vibe. Então, somos todos luz. Na Nos verdade, todos atraímos. nós somos, Estamos nos né? atraindo. É, exatamente. Estamos nos Né? atraindo, nos sintonizando. Então, é isso. Sim. Hoje eu estou um pouco assim, meio avoada, meio com cólica, então relevem aí alguns Tá delays ótimo. meus. Não, tô até com dificuldade de ler, gente. Hoje o tico-teco estão meio, entendeu? Estou precisando descansar um pouquinho, vou dormir mais cedo. Mas foi ótimo Foi estar aqui com ótimo. vocês, adorei. E Adorei é isso. também. Então, até o próximo, né? O próximo eu vou estar lá no Rio, vou estar já zerada, fértil, vai ser maravilhoso. Beijo grande para todo mundo. Beijo, Lizinha. Bom resto de fim de semana Beijos. para todos. Vocês também. Tchau, Kel. Beijo, tchau, gente. Tchau. Brigadão. Beijo, tchau. Beijo.